Equipe Perto Som Alto, muito boa tarde. Pessoal, trazendo para vocês mais um Mercedes-Benz. Esse é um Mercedes-Benz ano 2016, veículo modelo C200, tá? Nesse veículo instalamos Apple CarPlay com conexão sem fio, câmera dianteira, câmera traseira e eu vou demonstrar um pouco de cada função para vocês. Lembrando que é um Mercedes-Benz ano 2016, versão C200. Vamos lá. Eu vou pressionar aqui, ó, dá uma olhada. Vou clicar na tecla mídia, tá? Vou definir o sistema de áudio auxiliar. Vou pressionar esse botão do retorno 3 segundos e eu já vou ter o sistema do Apple CarPlay na tela do meu Mercedes-Benz C200 2016. Todo o sistema é só eu girar o iDrive, ó. Vou girar aqui o iDrive, vou entrar no Spotify, olha só. Vou dar um play nas minhas músicas. Então eu vou ouvir as minhas músicas, tá? O meu playlist, olha só. De maneira prática, simples, posso navegar aqui, ó, tá? Estou aqui nessa playlist, tá? Vou voltar aqui no Waze, tá? Olha só. Vou cancelar esse endereço. Sempre girando, eu mostro pro pessoal essa tecla do comando do iDrive. Eu giro e confirmo aqui. É bastante simples, tá? Então, ó, vou procurar um endereço, tá na minha memória aqui do meu telefone. Ó, coloquei aqui o endereço, ok? Estou ouvindo toda orientação de navegação e estou ouvindo minhas músicas. Se eu preferir dividir a tela, olha, eu posso dividir a tela, tá? Para eu trocar as minhas músicas por aqui também, ó, avançar essa música e ter a orientação do mapa, etc. Tá? Muito simples, muito prático. Vou mostrar para vocês também o sistema de câmera de ré, olha que legal. Câmera de ré. Esse carro, ele já tem sensor dianteiro e traseiro, ó. Como ele tem o sensor dianteiro e traseiro, ele vai trazer o carrinho pra gente, olha. O Parque Assist aqui, tá? E ele vai monitorar pra mim os avisos sonoros, ó. E vai mostrar pra mim, pra eu ter uma... Olha só, vai ficando verde, laranja, até ficar vermelho e com toque sonoro. Então, é feita uma integração, que bacana, você viu, ó, sensor dianteiro, eu vou me aproximar aqui desse BMW, que também está fazendo um serviço de Apple CarPlay, ó, vou engatar marcha ré, ó, para vocês verem, olha aqui, ó, ele mostra para mim os sensores, ó, a integração do dianteiro e traseiro, conforme eu viro a direção, esse carrinho se movimenta, eu sempre vou ter o desenho do Park Assist para me dar a orientação da distância junto com a câmera de ré. Tá? Esse carro não tinha câmera de ré e agora recebeu o sistema de câmera de ré com linha dinâmica e Park Assist integrado. Tá? Vou mostrar também para vocês um pouco do sistema da câmera frontal. A câmera frontal eu posso ativar quando eu quiser. Olha só, é só apertar aqui a tecla back 3 segundos e olha só, eu tenho a câmera frontal com excelente qualidade de imagem. Vou me aproximar aqui para mostrar para vocês. Ó. Câmera frontal, tá certo? Ó. Que eu posso deixar ativada em algum momento, acionar quando eu achar mais conveniente, né, para fazer uma manobra, etc e tal. Então, um sistema muito simples, prático de usar, trazendo muito mais conforto para esse Mercedes-Benz, tá certo? Então, lembrando que o nosso sistema de Apple CarPlay possui conexão sem fio, integramos câmera traseira com linha dinâmica, Park Assist integrado e câmera frontal. Equipe Perto Som Alto, sempre trazendo um pouco do nosso dia a dia, um pouco do nosso serviço. E esse foi um Mercedes-Benz C200 2016. Equipe Perto Som Alto, desejamos uma excelente tarde a todos.